Antigamente, a melhor forma de se buscar conhecimento era num lugar como este, uma biblioteca. Mas e se eu te disser que existe agora uma nova forma de aprender? O Next é uma plataforma de cursos livres e de extensão da educação adventista para toda a América do Sul. Em seu catálogo, já encontramos mais de 80 cursos de conteúdos variados, como saúde, música e religião. Através de cursos online e eventos, o Next veio para servir a todos. E mais de 45 mil alunos já acessaram a plataforma. Hoje já temos alguns cursos que estão em alta, como o de Arqueologia, com o Dr. Rodrigo Silva, Produtividade no Trabalho, Como Ser um Youtuber Cristão e muitos outros. Gostou? Então acesse www.nasf.br/next e conheça esse universo de possibilidades para o seu crescimento profissional.